dar uma preparação aqui. Ver se é melhor isso aqui, né? Eu vou pintar o cubo. Isso aqui eu vou pintar junto, infelizmente, que não tá querendo sair. Eu não vou forçar minha chave pra isso. E os raios, vou dar um polimento pra sair esse ferrugem. Vamos ver como vai ficar aí. Galera, como ficou. Eita. Tá vendo? Pintei aqui a pedaleira. O outro pneu dianteiro. Uns pontos aqui do amortecedor, não vou desmontar. Manete da mesa de suspensão e um detalhe da mesa também. Mas o intuito é a roda, né? Aí, ó, o cinza Scandium é um cinza mais escuro, tá vendo? Amanhã eu vou, no próximo vídeo eu vou preparar o tanque. É o tempo que as peças estão secando. E assim que eu preparar o tanque, talvez pela tarde eu já comece a montar ela, entendeu? Montar a moto. Vou fazer um vídeo aí montando. Aqui ainda vou dar uma limpada, né? Uma lixada aí na jante. Beleza? Deixa o like, tamo junto e misturado. CG 1983.